Os dois principais candidatos presidenciais da oposição argentina para as eleições de outubro, Javier Milei, de extrema-direita, e Patricia Bullrich, de direita, rejeitaram nesta quinta-feira o ingresso anunciado do país aos BRICS, grupo formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Bullrich antecipou que deixará sem efeito a entrada no bloco se assumir o poder em 10 de dezembro. Já Milei disse que não quer lidar com nações governadas pela esquerda. Nosso alinhamento de geopolítica é com os Estados Unidos e Israel. Essa é nossa política internacional. Não vamos nos alinhar com comunistas. Os dois candidatos participaram de uma conferência da organização empresarial americana Council of Americas, que reuniu em Buenos Aires líderes políticos, tanto governistas quanto opositores. Na quarta-feira, em Joanesburgo, na África do Sul, os BRICS anunciaram a ampliação do grupo. Além da Argentina, serão adicionados Egito, Etiópia, Arábia Saudita, Irã e Emirados Árabes. Uau.